Parabéns, formando. Chegar ao final da graduação é uma grande conquista, mas antes de se formar, ainda tem um último desafio: a apresentação de TCC. Se você está se sentindo inseguro e nervoso, não se preocupe. Eu estou aqui justamente para te ajudar a superar todos esses desafios. Te apresento o Guia Completo da Apresentação de TCC, um e-book cuidadosamente elaborado para te guiar em todas as etapas da tua apresentação de TCC. Com esse guia, você terá todas as ferramentas para impressionar a banca e garantir o sucesso do seu trabalho. Não deixe que a apresentação de TCC se torne um obstáculo. Clique no link aqui abaixo e garanta agora o seu guia completo da apresentação de TCC e tenha sucesso nessa etapa tão importante da sua vida acadêmica. E com um preço promocional de lançamento da segunda edição revisada e ampliada. Descubra como organizar o seu TCC de forma clara e coerente e aprenda a estruturar a sua apresentação e criar slides profissionais que destacarão o seu trabalho e evitando a sobrecarga de informações. Com essas dicas do e-book, seus slides serão uma poderosa ferramenta de apoio com slides profissionais. Você irá encontrar dicas para estruturar a sua apresentação de forma clara e objetiva, orientações para controlar o nervosismo e aumentar a sua confiança, técnicas para lidar com a banca avaliadora, como lidar com as perguntas da banca, exemplos de apresentações bem-sucedidas para você se inspirar. Supere o medo de falar em público e aprenda técnicas de dicção, expressão corporal e controle do nervosismo. Com estas orientações, você se sentirá seguro e transmitirá confiança durante a sua defesa. Chegou a hora de brilhar e mostrar todo o seu conhecimento. Com o guia completo da apresentação de TCC, será um sucesso a sua apresentação e um marco na sua vida acadêmica.